Tático móvel. Rotando 051, tá com quem? Rio de 1, uma briga na minha TXL. Positivo. Pode ir no apoio, tático móvel. Guardando o QTH. Passar o QTH ou não? Aí. Columbus Avenue, ixi, é lá na segunda cima, mano, bora. Pô, tô com a QRU de um distúrbio aqui na casa abandonada. Então bora. Já tá aqui, né? Vamos ver qual é dessa QRU. Opa! E aqui, ó. Opa! Opa! É ali? Cadê? Tá dentro do prédio. Aqui, ó. Tá dentro, né? Já era. Pegou? Uhum. Rotando 051 que é PQR, velho. 011 também vai retomar aí. Tá gravando? Aham. Uhum. Rotando 051 vai se deslocar com uma pessoa suspeita, QSL. QSL, é aquele mesmo que é Rio? Negativo, passou, o copão já passou. Trai na segunda cia perto do ferro, velho, bora lá. Abre, meu. Abre, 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 abre. Tem que sentar o dedo na horn mesmo. Uhum. Código 2 aí. Vamos chegar no Chico. Aqui é a esquerda agora. Se dividiria, ó. Tô na cabeça. Tirinho de leve, de 12 pra derrubar. Perfeito. Aí, rendeu, rendeu, rendeu. Nada que um tirinho leve de 12 não... Nada que um tirinho de 12 não dê conta, né? Aham. 011 aí vai retomar. Parece que eu tenho retomando. Meu Braveheart deu B.O. Pode puxar o seu aí. Positivo. O meu caiu 8 pessoas armadas, vamos ver o QTH aí. Rotan vai deslocar, é pra Rotan aqui, bora, bora. Bora. Eu acho que vai voltar pra terceira CIA aí. Vai pegar a ponte aí. É bem na praia aí, positivo? É sério. Atrás do DP. Opa, é dentro do DP, hein? Deve ser atentado, hein? Eita caramba. Aqui, ó. Vou estar encostando aí. As costas.
Mike Valiant. Caramba, velho. Nossa. Tem um barranco embaixo, velho. Mike Valiant, hein, Copom. Meus parceiros já se encolheu com medo. Apoio chegou pelo QTH. Já era. Tem ainda nego ali pra dentro, tem não? Pera, eu vou pular lá dentro. Aí tem um. Agora já era. Ah, era. Os Mike já sossegou. Pô, velho, você viu que ainda eu falei atrás, não deu tempo. Tiroteio, você é louco. Tinha mulher até aqui embaixo, aqui, ó, nesse estacionamento aqui. Ainda bem que a Rotan vindo no apoio. Deixa eu tirar a viatura, deixa eu ver se vocês entram. Qualquer que ri, joga na rede aí, Tático. Positivo. Pá, parece que eu tô com um procurado, então jogando QTH de um procurado da justiça aí. Rotando QTI, não tenho informado. Braveheart Avenida. Ah, Tático 011 aí tá deslocando ao QTH. Encostando, hein? César, muito informado. Opa, indivíduo já pinoteou, viu a viatura? Opa, tiro! Parou, ladrão. Parou. Larga a arma. Não, ele jogou a arma, velho? Eita, aqui, pega. Ó. Já era. Arma aí do mesmo foi apreendida aí, que sério. Positivo. O cara correu na hora que viu a viatura e depois parou e abriu fogo. Desligar a luz da viatura. Options. Force lights. A viatura aqui também tá apagada. Opa, tô com uma mulher armada de mini uso positivo. Braveheart Avenida, bora. Ali atrás onde a gente tava. Ô, oh, bosta. Visual? Ainda é new, tá ali na frente. Opa, tiro. E não é aí, ó. E não é ela. Mas essa ali... aqui tava com 1.40 aí, foi óbito. É aqui na frente, Steve. Ah não, um homem aqui, ó. Visual, tá vindo caminhando aí, ó. De marrom.
Parou. Mão na cabeça, Rotan, mão na cabeça aí, fera. Larga a arma. Largou, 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 largou. Eita! Caramba. Aê. Pegar a arma aqui do indivíduo. Beleza. Nossa, só tá QRU, hein, grande, hein. Vamos ver aí se vai. Só esperar o QTH. Opa, 11 indivíduos armados pela Long John. Long John Avenida. Bora. Caramba, eu estranhei essa mulher armada aí, ó. Num lugar que eu nem... Certeza era cúmplice do cara lá. Do procurado. Eita caramba! Eita. Steve, corre! Nossa! Tem no barranco ali, ó. Nas suas costas, G-Gamer. Nas suas costas, Steve, ó. Outro ali, ó. Já era.